A partir do suposto que há prejuízo da previdência, a desoneração da folha só aumenta o prejuízo da previdência. Quer dizer, só aumenta. Vamos avançar mais. Ah, é que tem um lance aqui. Aqui é o Globo. Vamos ver aqui. Avanço da inteligência artificial vai exigir até dois Brasis em consumo de energia. Opa! O Globo derrubou minha pauta, ou quer dizer, surrupiou minha pauta. Que esse é um dos temas que a gente ia abordar aqui. Deu na primeira página do Globo. Tem escutas aqui no estúdio, produção. Eles ouviram a pauta e eles anteciparam na capa do jornal o Globo de hoje. Aquela coisa, tecnologia desafia a transição global para fontes renováveis e também impacta o uso de água. Ah, deixa eu mostrar esse artigo que era o que eu ia discutir. É uma falácia a transição energética. Esse artigo aqui do Roberto Moraes, que já falamos do, do capitalismo, do, do sobre a questão lá do novo capitalismo, da financiarização, do capitalismo helicoidal, né, esse conceito que ele desenvolve no livro, data centers, inteligência artificial, consumo de energia e as contradições da dominação técnico-digital no Brasil e no mundo. Está lá no Brasil 247 vai estar tá a bibliografia. Esse artigo é muito bom porque a gente tem aquela coisa, essas inteligências artificiais vão, vão, os data centers, imagina a quantidade de energia para dar conta, Quer dizer, não só da inteligência artificial, tem uma série de outras tecnologias, como por exemplo machine learning, aprendizagem profunda. IA generativa, super IA, tem várias coisas, não é só. É, a gente fala em inteligência artificial, uma coisa muito genérica. Isso exige super data centers, que segundo a previsão, a, a previsão do Lincoln Laboratory do MIT, os data centers vão ocupar 21% de toda a energia elétrica gerada no planeta em 2030. Sem falar água para resfriar, aquilo ali aquece demais. Os data centers são o coração e pulmão de toda inteligência artificial. Tá? E no Brasil, no Brasil, a manchete do Globo vão ser necessária energia de dois Brasis para dar conta dos projetos de todos os data centers que estão previstos aqui no Brasil. Demandas exclusivas para o Brasil também são muito expressivas, diz aqui. Informações e estudos realizados e coletados pela empresa de pesquisa energética. Do Ministério das Minas e Energia, mostra a tendência de evolução da carga elétrica prevista para data centers no Brasil, com um crescimento que pode chegar a cerca de 5% do consumo nacional de energia elétrica em 2023 5% só das data centers, agora, sem considerar os novos projetos nos estados de São Paulo, Rio Grande do Sul e Ceará. É bizarro, isso não é transição energética. Isso significa mais consumo de energia, seja qual for a fonte. Tá? Então, é uma falácia essa coisa transição energética. Vê como aqui a capa do Estadão de hoje, a inteligência artificial é colocada de uma forma fofa, no embalo da IA, uma coisa divertida, interessante. Então, são as big techs que vão fazer pressão para o poder público. Ou de infraestrutura, tem que buscar mais energia. Isso significa mais destruição do meio ambiente, que é aquilo que eles acham que vai combater as mudanças climáticas, não sei o quê. A matéria do jornal o Globo ela é otimista, não é que nessa do Brasil 247. Primeiro que ela coloca tudo como um desafio. Adoro, eu adoro esses eufemismos. Não, é, não são problemas, são desafios. Adoro. Essa cartilha do pensamento positivo não existe problemas, assim como as coisas não acabaram, foram descontinuadas. Não existe formas negativas nessa retórica. Então coloca: o apetite das big techs virou um fator de pressão para a transição energética, mas o impacto ambiental se estende ao uso da água para resfriar os processadores e à mineração de matérias primas para chips não vai destruir o meu ambiente e as mudanças climáticas não aí o jornal o Globo termina aqui ó, o lead da matéria o Brasil pode ser parte da solução atraindo data centers devido à oferta de fontes renováveis de energia água e minerais raros então olha vem para cá vem explorar a gente a gente tem vento água para todo lado e recursos minerais vem Botar data center aqui lá nos Estados Unidos estão reativando termoelétrica, queima de carvão para dar conta da, da energia desses data centers. Tipo, vem para cá, vem. A gente tem mineral, água e vento para caramba, venta para caramba lá no Nordeste. Então vem aqui, vem, vem explorar nossos minerais. Está do MUS que já tá. Esse da NASA já tá, mostrou ali o Cabo Frio, está monitorando. Eles estão, sabe? Puta hipocrisia.